uma figurinha carimbada em muitos tablets, smartphones, PCs e etc. Cris Muniz saiu do anonimato ao destaque social. Mas este auge não agradou nem um pouco alguns políticos da cidade gêmeas, Barracão Paraná e Dionísio Cerqueira Santa Catarina, assim como de Bom Jesus do Sul. Para causar revolta de muitos, a preços de outros, Cris criou um grupo no Facebook chamado Voz do Povo, aonde houve uma enxurrada de críticas à administração do Partido dos Trabalhadores, PT, em Dionísio Cerqueira Santa Catarina. Como a cidade de Barracão fica ligada com Dionísio Cerqueira e Bom Jesus do Sul também, assim como as três fazem parte do consórcio intermunicipal da fronteira, o CIF, as suas opiniões respingaram também nas administrações vizinhas. O que me levou a expor tudo isso foi quase que o acaso. Como vocês lembram, um assessor do prefeito tinha me mandado calar a boca. E aí eu criei um grupo só com os meus amigos, que eram 500 pessoas da Trifronteira. E a minha intenção era só fazer uns desaforos pro prefeito por uns dias, só para mostrar que eu não ia calar a boca. Só que, para minha surpresa, além dos meus amigos, o povo veio também. E um grupo que era para ser 500 pessoas só por uns dias se transformou nesse fenômeno que vocês estão vendo agora. O que no começo era apenas cobranças de forma rígida, começou a inclinar para o lado pessoal e ofensas com palavras consideradas de baixo calão, o que levou alguns políticos a pedirem na justiça bloqueio do grupo, assim como tentar processá-la por difamação. Porém, nada disso fez Cris desistir do seu objetivo, que, segundo ela, é aterrorizar os políticos corruptos. Os petralhas ficam dizendo que vão me processar, que me processaram, que estão me processando. Mas, assim, não são os petralhas que têm que me intimar. Quem tem que me intimar é a justiça. E até o momento, a justiça não me intimou. E a partir do momento que a justiça me intimar, é claro que eu vou, que eu não sou louca, né? Porque se eu não for, eles vão mandar me prender, eu tenho que ir. Mas, assim, eu não recebi nenhum convite ainda. E eu nem sei se é verdade que estão me processando, porque eu não recebi nenhuma informação sobre processo ainda. A gente brinca no grupo que, ai, estão me processando, vão me processaram, que os petralhas ficam me provocando, dizendo que, ai, você está sendo processada e tal. Mas, na verdade, eu não recebi nenhuma informação sobre isso até o momento. No domingo, dia 17 de julho, o site Fronteira Online, novo veículo de imprensa da Trifronteira, publicou uma entrevista com Cris, aonde ela revelou que sua caça aos políticos corruptos vai apenas até outubro. Segundo ela, sua parte foi feita para os munícipes cerqueirenses, acreditando que após a sua ação, acontecerá um divisor de água na política dos três municípios. Eu decidi que eu iria entregar esse tempo da minha vida para a Trifronteira e é isso que eu estou fazendo e estou fazendo a minha parte. Antes eu tinha medo de, ai, nossa, e se todo mundo voltar para os canários de novo, eu vou ter perdido meu tempo, me complicado à toa. Mas agora eu não penso mais assim. Agora eu penso da seguinte forma, eu fiz a minha missão. É uma missão, gente, eu entendo isso como uma missão. E eu fiz a minha parte e eu logicamente que eu vou ficar muito feliz se as pessoas não votarem nos canalhas nessas eleições, mas se mesmo assim, depois de tudo isso, as pessoas votarem, eu vou sentir, mas eu acho que eu vou sentir mais pelo povo que vai ter que aguentar de novo os canalhas. Mas assim, a minha vida segue normal, eu só não vou mais ter esse compromisso do grupo, porque realmente a minha missão acaba em outubro. Quando perguntada o porquê não tem papas na língua ao expor a sua opinião, Cris respondeu que seu jeito é assim e que quem não quiser ouvir seus adjetivos, que cumpra o que é de seu papel cumprir para com a sociedade. Fui marota do começo até agora.
Eu sou assim mesmo. E eu sei que tem pessoas que reprovam isso, mas a maioria do povo tá comigo. Sabe que eu sou assim, eu aceito os defeitos de todo mundo, então aceitem os meus também. Eu sou marota e pronto, e acabou. Não tem nada de democrática, não, nada disso. Quando é para mostrar o que tá ruim, eu mostro, e quando é para xingar, eu xingo. E não tem isso que eu mudei assim ou mudei assado. O político que não quiser receber as expressões pesadas, que faça o que o povo pede, porque eu só brigo com políticos que não fazem o que o povo pede. E algumas pessoas que não são políticas, que eu brigo também, geralmente são pessoas que estão fazendo algo muito desagradável ao povo, ou são puxa-sacos de políticos que não querem fazer o que o povo pede. Então, meu bem, se você não quer ser humilhado, xingado, entra na linha que vai ficar tudo ótimo. Ninguém vai brigar com você.